eu tô aqui pra jogar Polybridge, que tá com Early Access pela Steam, então eu resolvi jogar e vamos lá, né, começar pelo tutorial e eu tenho que construir uma ponte. E então vamos começar. Mas é beleza, não caiu, então tá bom, muito bom mesmo. Vamos para a próxima. O que que eu tenho que fazer? Fazer uma ponte reta. Legal. Não tô animado, não tá acontecendo nada de novo. É, a ponte caiu. Eu acho que isso não tá. Ah, agora que você fala, você não podia ter me ensinado isso antes da ponte cair? Seria legal você me ensinar isso antes da ponte cair. Viu? Dá, não caiu. Se tivesse falado isso antes, ela não tinha caído. De novo. Cadê? Tá, vamos. Tá. Por que tá? Agora coloca. Agora você fala pra mim fazer a madeira. Colocar a madeira, né? Vamos lá. Meu Deus. Não, deu pra sacar como é que faz pra construir. É de boa. Isso aí, eu já joguei esse tipo de joguinho. Tinha um monte de joguinho desse antigamente. Esse aqui. Eu percebi que só o conceito dele é diferente. Que ele não é voltado pra você projetar a ponte, não. Esse aqui é mais voltado pra você zoar. Deixa eu tentar fazer um bagulho. É mais fácil construir assim. Suspensão. Suspensão. Daqui até aqui. Cabos. Acho que essa porra vai aguentar não, mano. Tô achando que não vai aguentar. Caralho, aguentou, mano. Eu não passava nessa ponte nem a pau. Ponte mal feita. Uma ponte levadiça. Tá bom. Vamos fazer uma ponte levadiça. Só me explica como é que faz. Você seguir mais rápido. Clica no primeiro e já vem direto pro. Ponte levadiça não deveria se usar ferro. Fazer um triângulo do Illuminati aqui. É, pelo que eu saiba, a ponte levadiça se usa ferro. Vou construir isso tudo certo. Muito bom. Hidráulica. Aqui, hidráulicas. Muito legal. E o que? Clique. Ah, tá. Muito bom. Ó, que é isso aqui? Estresse. Ah, estrela da ponte sim. Ah, não sei. Da hora, eu vou deixar isso aqui habilitado. Eu vou saber se isso aqui dá. Porque dá pra quem sabe que estresse é quanto que tá forçando cada ponto da estrutura. Se isso vai romper ou não. Da hora, daorinha isso aí, né? Instant replay. Aqui. Isso aqui é tão devagar. Vamos lá. Tutorial completo, muito bom. Eu não vou ver, prestar muita atenção nisso. Vamos lá, vamos jogar agora aí. Uma ponte simples. Vamos ver se minha estratégia funciona aqui. Ó, funciona. Vem cá, mas não acabou o tutorial? Eu quero fazer a ponte pra baixo, eu não quero fazer ela pra cima não. Pera aí, não ficou legal. Pera aí. Eu acho que isso não vai dar certo, mas custa tentar. Eu venho aqui, ó. Fazer uma ponte bem reforçada. Também você nunca vai poder passar de barco por aqui, mas vamos ver se dá certo. Tá bom. Caralho, deu certo, mano. Na mesma invertida deu certo. Tá certo que você não pode passar com coisa muito pesada aqui em cima, porque dá uns estresse nervoso. Ah, beleza. Vamos lá. É, passar com dois carros. Tá, né? Quer que eu faça a ponte pra baixo assim? Não. Eu acho que ele quer que eu só venha pra cá. Muito bom. Muito legal. Aí ele quer. Provavelmente ele quer que eu pegue madeira pra fazer aqui mais moço. Eu tenho que fazer um Y. Vou fazer o seguinte, uma mais alta, vem pra cá.
Eu não sei se isso aqui dá conta de sustentar a ponte, a não ser que eu faça nesse esquema aqui. Tem que vir aqui, seguir o mesmo ângulo e descer. Eu tô inventando uma nova forma de construir pontes. Cara, eu sou um engenheiro. Vamos ver se isso aqui aguenta. Essa ponte tem que aguentar. Caralho, ela balança um pouquinho, mas funciona. Não, não. De novo, precisa de mais um reforcinho na parte de baixo. Fiquei muito longe. Deixa eu ver. Tem como arrastar isso aqui? Não sei, deixa eu ver. Ctrl. Dá pra movimentar. Então eu posso fazer assim, com uma medida meio zoada. E bem que com certo, mano. Beleza. Agora você não cai, mano. Agora você não vai cair. Vai aguentar, quer ver? Quer ver se eu aguentar? Se eu vai cruzar? Falei, mano. Eu sou muito bom, mano. Essa ponte ficou foda pra caralho. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Ponte simples para dois carros madeira. Vamos ver, vamos lá. Não, comigo não tem ponte simples não, cara. A ponte tem uma descida. Vai vir duas linhas retas e volta a subir. Tem que ser duas subidas para dar certo. Não, deu um pouquinho mais de duas. Acho que não vai dar muito certo não, mas vamos lá. Madeira. Eu achei que ia ser da hora, né? Mas não foi não. Vamos ver. Eu espero que não tenha feito nada, mano. É, porque tipo, esse apoio não tá me parecendo muito seguro. Eu não alcança, eu preciso puxar isso um pouquinho pra trás, pera aí então. Não era pra iniciar a simulação, eu acho que ela não vai aguentar o carrinho pesado. Aguenta, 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 aguentou, beleza. Isso eu sem querer, mas a ponte ficou muito louca. Pronto. É uma Kombi. Uma perua. Eu tive uma dessa no GTA, a minha era preta e laranja. Tá. Porra, mano, uma Kombi não sobe ladeira. Mas tá bom, vamos fazer assim. Sobe aí, Kombi, se vira. Não. Tá muito fácil, pra essa Kombi tá muito fácil. Pronto, agora sim. Agora eu quero ver essa Kombi subir, mano. Vou até fazer um bagulho bonitinho, porque. Porque a Kombi não vai subir, só por isso. Duvida que a Kombi não sobe? Falei? Esse barulhinho é uma merda. Muito melhor. Aí o que que a gente vem aqui, aqui, madeira. Vou começar por aqui que ficou mais simétrico. Deixa eu ver aqui. Tentar fazer uns bagulho diferenciado, porque aqui é arquiteto, mano. Aqui é o cara aqui é designer, mano. O cara gosta de fazer coisa inovadora. Não alcança, porra. Então esse aqui também não alcança. Alcança, então pé. Não, esse não alcança. Mas esse alcança. Esse também não alcança. Tá aí, vai. Agora essa ponte não cai, mano. Essa ponte aguenta até caminhão. Falei, como sobe de boa, mano. Agora vamos pra. 10, salto de 10 metros de scooter, cara. Esse cara é um herói, mano. Como é que faz? É sim, é sim. Vamos ver. Ai, caralho, tem só duas. Eu ia fazer o lado aqui. Agora que eu olhei ali, não dá. Que merda. Deixa eu ver aqui. Então, peraí, aqui vem aqui.
Tá bom, vamos ver. Por favor, não desaba. Merda. Tem um botão lá. Ah, tem uma lixeirinha aqui, mano. Faz o seguinte. Salto. Pouso. Já que são só duas. Eu fico, não sei porque eu fui clicando com o botão direito, mano. Eu tenho que descobrir por quê. Ai, meu Deus, eu tenho limite de madeira. Agora que eu prestei atenção. Tipo, eu não sei. Eu tava viajando aquela primeira hora. Caralho, eu posso usar só mais três, mano. Pronto, não desaba. Desabou. É, essa ponte ficou um pouquinho alta. Vamos diminuir ela. E aumentar ela pra cá. E você? Faz o seguinte, tira tudo. Sim. A ponte a gente vem o máximo pra cá seguindo essa inclinação do rio aqui. Aqui vou fazer reto. Muito bom. É, madeira então. Beleza, acho que isso aqui deve dar. Sobrando duas madeiras ainda, peguei aqui. Eu agora vou conseguir, mas essa porra tem que conseguir. Não, pra tá um pouquinho alta ainda. Porra, bugou agora, não consigo mais mexer. Eu não quero isso, ai caralho. Pronto, isso aqui. Dá, né, mano? Tem que fazer um bagulho bonito. Bora, vai. Salta, escuta. Vamos ver se essa porra salta agora. Falta pouco. Agora tem que levantar um pouquinho, mano. Como que eu vou fazer isso? Mas não vai dar, não vou conseguir fazer esse salto. Tá mais curto. Caralho, eu só tenho que abaixar mais um pouquinho esse lado aqui. Vai, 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 Deus do céu, porra! Sei lá, quinta, sexta tentativa. Aí, vai, vamos lá, vamos. Salto de 18 metros. Não, vou fazer o seguinte, deixa esse pro próximo vídeo. Vamos só dar uma olhadinha como é que é. Meu Deus, é muito longe. Cinco ruas. O que que tem que saltar ali? Scooter e um carro. Tá. Seguinte, isso vai ficar pro próximo vídeo, beleza? Então, espero que vocês tenham gostado. Dê um like, um favorito, inscreva-se no canal. Falou e até a próxima. Meu Deus.